Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena! Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Bitches on my stick, but my name is. E aí galera, eu sou o Rodrigo Júnior do site showradical.com. Estamos aí na abertura do Campeonato Brasileiro e esse é o Crazy Day. Vai, jogou o bracinho do Vitão aí no final. Yes, pai! Esqueça tudo. Vamos começar. Tô de São Paulo pra correr na 5. Ah, eu vim na 5, mas eu vi que a 3 tá muito fácil, vou na 3. Vai na 3? Porque também, se você perder pra esses velhos de 50 anos por argamão, né, Lu? Ah, aí você é doido. Vou na 3. Um rapaz jovem da tua idade toma pau desses velhos de 50 anos? Não toma. Não toma, não? Pior que toma. Quanto você tá, Lu? 50, 50. Só de motocross, né? É louco. E o Fábio? Ih! Ah? Manda um abraço, Fábio. Se eu andar bem, ele vai ter uma surpresa. Será que chove? Você gostou do novo microfone? Agora ai, daí tem microfone. Você é patrocinado, mano? Não, nós tínhamos dinheiro pra comprar ou o microfone ou a GoPro. Aí quando nós viu que tinha esse suporte aqui, nós compramos a GoPro, é. Que dava fingir que é microfone. Aí sim, que né? Achou? Eu achei muito bom, cara. E aí, tá? Alô, GoPro, patrocina o Crazy Day, mano. Patrocina o Crazy Day, GoPro. E aqui você tem um detalhe, eu posso pôr ela pra gravar, ela vai ficar filmando o André. É, porque ele nunca contra, aparece, né, mano? Bater a contracena, entendeu? Ele nunca aparece, eu vou filmando véio. O André aqui, ó. Verdade. Eu vou te entrevistando. E aí, como é que foi o retorno para MX3? Cara, foi muito legal, muito bom estar de volta, muito bom estar vivendo isso aqui de novo. Como piloto, né, ano passado eu tive a oportunidade de estar com o Dudu de fora da pista, mas tô super animado e ansioso logo para a corrida. E esse ano, nós estávamos até brincando, a MX3 virou a MX1 2010, né? Pois é, né, cara? Você falou isso, é um negócio que muita gente falou, pô, eu tô vindo aqui só para assistir a MX3, aí você falou ontem da MX1 de 2010, faz todo sentido. É, tá todo mundo que corria junto na 1, na 10, estão de volta aí, ficou. É isso aí. E você fez que tempo? Fiz segundo. Segundo WG tempo? WG primeiro, fiz segundo. Então vai ter batida de guidão aí, WG. É, vamos relembrar, né? Vai eu vi que bom. Vocês postaram no Instagram lá das antigas, né? Pois é. É, ele repostou, na verdade, um vídeo nosso andando de 80, muitos anos atrás. Vai ter rincha? Ah, sempre tem, né? Ele tá filmando de trás, ele tá filmando a orelha. Do entrevistador, é de cá? Aí agora. Até parece que nunca fez um Crazy Day, né? Ele tá começando agora, né? É Crazy Day? Crazy Day. E aí, o que você acha quando moe assim? Você acha que escorrega? Escorrega. Você acha que moiado escorrega? Cara, quem fez trilha vai estar bem aí. É bom pros caras da perna grande, né? Ah, os caras da perna grande. É sempre mais fácil, né? É sempre mais fácil. O cara andando na arena é mais fácil que tem perna grande. No motocross, quando chove, é mais fácil que tem perna grande. Então, vamos ver como é que os caras das pernas grandes saem aí. Vamos ver, vamos ver. Você acha massa? Eu acho massa pra caralho. É nóis. Então fala aí, Crazy Day é massa. Crazy Day é massa. Pra quem que você vai torcer? Pros dois. Pros dois quem? O Gabi Andrigo e o Lucas Dunca. O Gabi Andrigo é quem? O Gabi Andrigo é o Gabi Andrigo. Não, é meu namorado. É meu namorado. E o Lucas Dunca? Lucas Dunca é meu irmão. E por que que ele é feio e você é bonito? Ah, aí foi erro da minha mãe. Sua mãe errou a curva, né? Errou a curva. Não, é na hora de nascer. Mais não, cabeludo, pô. Na hora de nascer, o médico deixou cair. Aí, cara, bota o cabelo pra trás aí, ó. É igualzinho? Não. Ah. É, você vê igual? Parece, mas por que que ele é feio e ela é bonita? Eu sou bonito, né? Não. O médico deixou você cair na hora é que no de dia que meu pai e minha mãe fizeram, eu tava chovendo, dando trovão. Deixaram entrar. Aí você assustou com os trovão e ficou meio fudeu. Espantado. É isso aí. Ó, e outra, jogadora profissional de basquete, viu? Nos Estados Unidos, não é aqui no Santa Catarina, não. Claro. É nóis. Valeu. E aí, Big Joy? E aí, Big Joy? Ô, onde é que você vai nessa correria na chuva? Uai, eu tô na chuva ou no bar? A chuva tá molhando? Demais. Se molhar, escorrega? Demais. É mesmo? Não, tá igual mata de quiabo. E que você acha da corrida? Vai ser boa? Uma delícia. Top? Só tombo. Vambora, então. Que susto, irmão. Você vê como é que o Crazy Day tá crescendo.
Cara, tem microfone agora. Velho, não, e eu aqui mexendo concentrado aqui e tal, os caras, bum, aparece assim do nada. Os caras chegam e te pegam por trás de uma vez. Timão e Pumba. E aí? É o nome da dupla. Oh, depois eu vou te mandar umas fotos, eu tava mexendo no celular hoje, eu achei umas fotos dele novico, andando de moto. Sério? Na placa, na 65. Caramba. Vou te mandar. Tô voltando, hein, tô voltando. Aí, tá voltando, hein. E o meu problema é quando os caras se metem no que eles não sabem fazer. Não, é... É que não igual eu querer ser piloto. Não, você sabe qual que é a regra do Show Radical? Ah. Pra ser membro profissional do Show Radical? Ser feio. Não, ah. Piloto mal sucedido. Ah, tá. Todos os membros do Show Radical são pilotos mal sucedidos. Dois aqui. Tem vaga lá? pra entrar. Não, mas ó, pelo menos alguma coisa você tem que ser bom, você sabe filmar? Você tem que saber filmar bem. Se você souber filmar, você pode ir. Já tem a vaga ali? Se você filmar bem, eu te dou a vaga. Cara, prazer, né, velho? Até com chuva, motocross é massa, é, né? É massa, né? Vamos. Pô, né? Que isso, não podemos reclamar de nada. É mais emocionante, né? Posso deixar registrado aqui o parabéns dessa gauchada massa pra caramba. Pode. Cada os caras faz a prova de coração. Cada um que passa aqui tem orgulho e falar pra gente, pô, que legal e tal. Aqui no Sul é um dos lugares, que é um dos, né? Que tem vários no Brasil, mas que a gente sente que a prova é feita de coração, cara. É muito legal. Então eu quero deixar registrado aqui, cara, pô, se a gente tivesse, olha... Tem várias federações competentes, mas aqui no Sul tem uns motoclubes muito mais competentes do que muitas federações. Isso é legal pra caramba. Então, obrigado, Gauchada. Pergunta pra ele se ele vai com muito gás hoje. Hoje é gás, né, nego? Gás total? Gás total hoje. Você que é o chefe de equipe dele? Esse é o nosso Lorde. O Lorde italiano, né? É Lorde italiano? É. Patrocinador Master. Poxa, aí sim, hein? Ó, oh, e tá tudo igual, né? Você já tá acostumado com isso? Terceiro né? ano aqui, né? Não, eu falo que Curitiba, chuva. Né? Curitiba só treina na chuva. Tô em casa. Só no pau? Fui mal ontem, tava torcendo pra chover. É igualzinho que esse piloto de Fórmula 1, que é bom de chuva, né? É, chega no final de semana e fala, nossa, mais que chuva, mais que chuva. Não, vai ser legal, vai ser top. E gostou da nova Gás? Nossa, muito boa. Tô me acertando ainda, tem alguns detalhes, essa nova é diferente um pouco. É, me bati um pouco ontem, mas... O que muda da Factory pra... Então, basicamente é uma, assim, uma maquiagem, mas tem algumas coisas melhores, né? Os mapas são melhor, muda a curva de escape, a ponteira, então ela já é mais forte do que a outra, né? E a mesa também é bem mais leve que a outra mesa. Mas assim, é basicamente é outra moto, só que um pouquinho melhorada, né? Sim. Só que é mais bonita também, né? É. Tem as rodas, tem várias outras acessórios assim que deixa a moto bonita. Entendeu. É tipo eu e o ADS, assim, é igual, só que o ADS é como se fosse original, eu sou parado. É igual, mas é diferente. Já agora tirou onda. Ah, é de Globo por dentro. É nóis. Thiago é água. Você tá mais pra cara de tornadão. Tornadão. É Tenerife, 800. Equipe mais famosa do Brasil, filho. Tá nessa cara. Pegada, tá desse jeito? Hã? Ô, Roosevelt, o que você tá achando da MX1 de 2010? MX1 de 2010? É, não é MX3, é MX1 de 2010. Pô. Parou no tempo e voltou pra resolver as tretas agora. É verdade, os caras... Tiraram a minha vida boa, né? Tava mais tranquilo. Agora tem 5, 6 caras aí que estão acelerando bem. Mas vai ser legal. A gente vai ter aí os parceiros de 2010 não, aí de novo. Fala mal do Eduardo Garcia. Você tem que aproveitar e falar assim, essa porra desse Eduardo Garcia voltou, esse caralho desse moleque. Ele tava lá fazendo YouTube. Tô pra mexer aqui. O saco. Eu não sei o que o Russo pai dele, pensa, o pai dele entendeu? Que ele gosta. Porra. É, eu não sei o que o Russo pensa, mas se repetir 2010 eu tô satisfeito. Não vai repetir não, não vou deixar não. Você vai, é pra acertar as contas, né? É igualzinho aqueles filmes que voltam no passado, é a chance de resolver. De mudar tudo, né? Isso aí. Manda um recado pro Hélio Garcia. É... Pro Rato também. É, né? Só fazer na rincha, nós queremos ver o circo pegar fogo. Depois na hora que vocês assistirem pra Ibirubá, o pau já quebra, né? Então, eu já tinha dado um recado pra eles antes, mas vou dar de novo, que a gente tem um trato na MX3 que é assim, quem corre na MX3 tem que trabalhar das 8 às 18. Não pode ficar na pista o dia inteiro. E o Rato e o Hélio Garcia é o dia inteiro na pista. Um dá aula, outro dá curso, mas estão lá de moto, né? Então isso aí não pode. Então a gente vai... Isso tá no regulamento da CBM. Tá no regulamento. Tem que trazer carteira de trabalho e comprovar o cartão batido das 8 às 18. Das 8 às 18, todo dia da semana. Só pode andar de sábado.
Treino só sábado. Fala pra eles, Ruso, como é que tá o negócio. Você só tá treinando segunda, quarta e sexta, né? Não, e domingo também, né? Às vezes três treinos, às vezes quatro, tá dessa pegada, né? Mas não pode. Mas não pode. Ninguém tá sabendo, ninguém, ninguém tá precisa nada. Saber também, né? Agora pergunta pro JP aí, cadê o blogueiro? O personagem do YouTube? Nós vem aqui, toda hora que vem aqui o cara não tá aqui, tem que pagar mais pra ele ficar aqui? Não, tá um problema, porque eu não consigo ficar com os dois aqui. Você precisa ver, hein, Garcia? Tá escondido. Tá escondido ali, tá aí? Tá aí? Vai agregar valor, vai, tá chegando. Olha lá, ó, falei pra ela agora, cadê ele? Ela falou, tá se molhando por aí. Tem que marcar o horário pra poder entrevistar o cara. O bom do Russo é isso, que além de trabalhar na semana inteira, ele tá aqui disponível. Trabalhador, humilde. Agora quem mexe na moto dele é o pai dele. O cara não faz nada, só fica lá querendo fazer videozinho. Aqui ele senta no cantinho ali e fica falando, fazendo TikTok, fazendo YouTube, né? Não dá. Mudou demais de 2010 pra cá, né? 2010 pra cá não tinha nada disso, né? Filho, pai. Costa, né? Chamar meu filho ali pra se defender. Acha ele aí, cidadão. E olha os caras xaropando aí, velho. Filmando a filmagem. Caralho, é isso aí. Nós tava ali no JP entrevistando ali, falou assim: cadê o blogueiro? Aí falou assim: tá gravando vídeo em algum lugar. Tiago, eu tô numa raiva desse ADS que ontem eu vi vídeo de todo mundo, eu só não vi eu na tela. Mas você fez o Pix? Do cinema. Fiz não. É, aí tá vendo. É o Pix. O ADS agora, filho, chegou no nível que. Eu, e é Pix em dólar. Você manda Pix em reais e fala assim: você vai ficar por último da fila. Parabéns, meu nego. Um dia eu vou ser irmão dele. Não, é só você ser o Hélio, filho do Giba. É, eu filho do Giba. Vamos fazer Giba, Giba pai do WG. É, vou fazer um Insta ser. Novo. É, dá massa, hein? Aí, desgrama. Volta no assunto lá. Nós estamos fazendo uma rincha aqui. É, já passamos no Rato ali, já passamos no Roosevelt. A rincha da MX1 de 2010. Não é MX3, é MX1 de 2010. Pior que é, velho. Os caras tá todo mundo falando. Eu falei essa semana com o Leandro. Falei, ô, viado, vamos lá brincar e tal. Não, já vamos aproveitar pra zoar o Leandro, que ele assiste aí o Crazy Day. Ô, Leandro, ficou feio você agora, hein, velho. Você é muito Nutella, velho. Porque os caras raiz tá tudo aqui, você não vê. Na verdade, velho. Aposto que você deve estar passando pretinho no carro. Na verdade, eu falei assim, falei, ô, Leandro, foi mal ter ganhado doce aquela vez lá, dessa vez eu vou ir mais de boa e tal. Molecagem, é mentira. Aí os caras cortam essa parte da mentira aí, fica só outra parte. Ô, Leandro. Não, escutar isso aqui do YouTube... Não, mas ele tá de 450 agora, que eu fiquei sabendo. Pegou 450 porque já tá com a estratégia de vir, né? Não quer tomar uma ripa muito grande. Mas falou que não deu tempo de treinar. Eu também tava com 280 furuncos na bunda, hemorroide estourado, caralho. Eu falei um treino com você, ninguém treinou aqui. Esse é o primeiro brasileiro que tá todo mundo despreparado, principalmente da 3, bom, ninguém mano. Treinou. Oh, pior que eu tava dando uma alongada aqui mesmo, porque essa MX1 de 2010 já tá mais antiga. Teu pai falou que você nunca alongou na tua vida, que é a primeira vez. Mas sabe o que foi, velho? Não, é eu mesmo que fui pedir pra ele, velho. Eu tava dolorido demais. Eu tava nervoso ontem, velho, tenso. Travadão? É, muito tempo sem andar, velho. O cara, não, vou lá correr, já vai direto no brasileiro. Pô, é foda, né? Oh, mas você tá bonito, você fez um negócio no dente, olha como é que ficou bonito, olha. Os dentão tá bem com eu, o cara chegou os pix do YouTube. Chegou os pix do YouTube. É os dentão do Pernalonga, velho. Hã? Os dentão do Pernalonga. É que parte de dente você tá passando? Que eu vou comprar uma dessa lá. É a parte? Ô, deixa eu te falar agora, sério mesmo. O dinheiro do YouTube só tá dando pra pagar o Ivan, velho. Não deu pra pagar uma dessa e a dessa. Eu podia trabalhar no amor, né? Por enquanto, só por amor. Depois você passa o WhatsApp do Ivan pra mim, porque vai que é mais barato. Eu tô procurando mais barato, que eu não tô dando conta. Eu tô trabalhando pra tratar dele. O Ivan, eu pago ele com amor e com o YouTube, entendeu? Entendi. É os dois. Entendi. Um pouquinho de cada. É, um pouquinho de cada. Ô, Ivan, não. Depois vamos conversar aí. Dependendo do preço, né? Dá pra fazer, aumentar a carga horária, trabalhar meio período com o WG, meio período com o Radical. E eu não queria causar discórdia. Os vídeos e a edição do Ivan é top, hein? Ei, tô brincando, ADS. Não, tu é fera, velho. Tu é fera também. Também, mas eu tenho que defender minha cria, né, velho? Aí, ó, galera que tava pedindo WG aí, ó. E deu trabalho de achar, não? Já passou 19 vezes. Você quer esconder do WG? Você fica em cima da moda dele lá no JP. Moço, o véio é complicado, é cheio de mania, tem horário pra tudo, tem horário pra tomar remédio, pra dormir. Eu acho que a maior tristeza sua de voltar pro brasileiro foi ter que aguentar seu pai de novo, como pai de piloto. Eu que pedi ele pra voltar, filho, senão eu tava fudido. Quem quer arrumar minha moto? Quem quer me dar placa? Quem quer me ajudar? E ele tá feliz de você voltar? Eu vi no vídeo seu que você postou lá e não queria deixar, né? Tipo assim, ó, ele não...
Ô, oh, quer que pegue a câmera aí? Você cansou, meu nego? Tá cansado, mano. O cachê acabou. Ô, GB, valeu, meu nego. Na moral, velho, obrigado. Eu não vou te enrolar. É nóis. Me ajudou demais, velho. Você tá doido. Ô, oh, tava dando alongado aqui, velho, que eu tava nervoso. Galera, Thiagão. Ô, oh, não, eu fui lá no box lá aquele dia lá. Você nem me deu moral lá. O ADS, então, nem se fala. Não, ADS foi rico, né? É, Ivan, corta o ADS. Não, corta não. Ô, oh, meu nego. Pois é, velho. Aí eu tava nervosão ontem. Drenado. Tava aqui, ó. Normal, né? Mas tava todo mundo, né? Porque o Ratinho não tava correndo brasileiro também. Tinha quanto tempo? 3 anos. Oh. Mais. 3? 4, acho. 4? É. Se liga. Não, lá na vistoria, né? Aí o Ratinho lá, de boa, sentado na moto, na fila, né? Aí sabe quando o cara tá com uma perna aqui assim na pedaleira e a outra aqui? Aí eu peguei a câmera. Só que o filho da mãe não filmou o trem direito. Falei, ô galera, vocês sabem como é que derruba um bobo? Já chega oprimindo o adversário, aí eu pedi pro pajarito vir filmando. Só que ele filmou só a parte de cima, não filmou o pé. Moço, eu segurei o ratinho por trás pra ele não cair, senão já dava, era confuso, já tava, era armado aí já. E passei o pé de roda aqui por baixo. Ô, falei, calma, nego. É só pra oprimir, só pra você ver que eu cheguei. Não, mas vai ser massa essa 3, né, cara? Tá bacana demais. A 3, você vê que a galera tá todo mundo na expectativa, quase que mesmo tanto da 1 e da 2 com a 3. É. Até os pilotos da 1 tava falando, caralho, velho, eu quero assistir essa 3. Meu Deus do céu, que cara branco, velho. Qual cara? Ali na porta, ali, ó. Meu Deus do céu. É o mudo? É, Fabinho, eu tô de volta, viu? Ano que vem é na 1, eu vim na 3 só pra eu aquecer, só de aquecimento. Te prepara. Aí, olha a cria do WG. Nossa! Não, não. Lá no Goiás. Oh, lá no Goiás é assim mesmo. Isso aí, mentira. Na verdade, o povo anda de carroça, né? Só porque ele não corre comigo mais, ele tá tirando eu agora, tá vendo? Oh, não, velho, você é meu parceiro, você sabe que eu te amo, que a minha torcida é sua, velho. E eu declaro isso pra todo mundo. Não, mas por que você não põe um chapéu? Não, você é do Goiás também. Eu sou mais civilizado. Não, agora sério. Ei, na moral. Quantos cabelos de gado você tem? Vamos ver quem tem mais. É o Marcelinho, viu? O bicho Marcelinho é tem mais? É, o bicho é. Quantos rico. Bois você tem lá, Marcelinho? Moço, eu tenho só um jegue só e olha o chapéu. Não, bota olha um chapelão desse aí. É, você tá doido. Deve ter muita terra e muito boi. Tem não. Tem não? Quem que é o melhor do Goiás hoje? Vamos fazer uma rincha aqui. Quem que é o melhor do Goiás hoje? Marcelinho, não é possível. Ué? O futuro é ele, ué. Então, não é eu, não, eu já fui. Eu, nenhum nem outro vai ser eu. É nóis. Mas, assim, sem causar discórdia, ontem eu fiz o tempo do Marcelinho na 3. Ixi. Aí, não, no treino livre, aí depois o desgramado falei, botou 3 segundos, aí eu não tive oportunidade, né, velho? Ia vir a revanche. Ia vir. Humilhação do caralho, velho. Não, mas tá louco, velho. É, tipo assim, ó. É muito bacana poder estar aqui, poder estar andando. Porque a gente sente falta, e não é às vezes falta da competição ou falta de vencer. E às vezes a gente demora para aprender isso, mas falta de conviver com a nossa galera, com todo mundo. Tá de volta aqui no ambiente. Acaba que dá confusão, às vezes, um briga com o outro, porque é muito interesse junto, reunido, para um lugar só no pódio. Mas, caralho, essa sensação de alinhar no gate, tu é doido, eu tô nervoso pra caralho. Não adianta ficar, né? Ah, tô de boa, cacete. Aqui o outro aqui, ó, o outro rei do gado, o chapelão lá. É, não, não, Marcelinho, não, Marcelinho. O Zoro tem que pôr pra fora, moço. Ele é irmão do Marcelinho. Aqui, ó, aqui o Zoro, ó. É só uma ganinha, ó, tá do ó, a finura do latão, a minha é de mentira e é de latão. A minha é de spray, pô, peguei o spray lá e pintei. Agora é o outro de verdade, ó, você vê aí pra estourar, né? Falando aí, ó, com a família do chapelão aí, filho. A família do chapelão. É a forma, velho. Você tá doido. Oh, vamos ver, aproveita e manda um abraço pro seu pai. Por isso que o ADS não faz vídeo meu, tá vendo? Faz vídeo do Marcelinho aí, pô. Você não tem chapéu? O Marcelinho fechou o Pix. Aí, ó, tá vendo? Piazão, filando é pra frente, né? Deus, tá vendo? Encerra aí a entrevista de quase 9 minutos. É nóis, galera. Vambora. Crazy Day WG 21, Garcia. Que vai chamar 9 minutos só com o WG. Foi mal, Dez. Corta essa porra aí também. É nóis. Olha assim, vou aparecer. Não, nem eu vou assistir essa merda. Pô, não, eu vou, cara. Oi, ele manda pra mim o vídeo. Você assistiu o Crazy Day? Você acha que dá tempo, Lô? Não dá. Eu não, mas meus vídeos eu não ando dando tempo de assistir mais, não, velho. Edita Malemar lá. Edita é o Ivan. Eu sei que eu já gravei, ó. Eu sei que eu falei.
Eu vou finalizar com o cachê, tá é acabando nóis, aqui também. Bora, a Rocha, moça. A Rocha, fala com o Marcelinho aí. Manda um abraço pro Curte. Manda um abraço pro Curte. Ô, Curte, um abraço, meu Que aí, hora, gravar? Que não, o problema é quando cai minha live, cara. Meu Deus do céu, eu tentando lá configurar tudo de novo, a galera não sabe a façanha que tem que fazer lá. E daí a galera, caiu? Falei, louco, galera, lógico que caiu. O Enzo anda, O Enzo anda. O Enzo anda hoje. O Enzo anda hoje, galera. Hoje é Costa Leste. É, aqui é Costa Leste do Brasil. O Enzo tá aqui. Manda um abraço aí pra mim. Olá, ó. Faz a propaganda pro Paulinho, coitado. Faz o Paulinho, se suspensão tiver... Se a sua. Fala aí, se a sua. Aqui, ó. Se galera, a sua traseira está se mole. Se a traseira está estourada e a frente mole, vai lá no Serginho Suspensão que ele dá o jeito. Tô aqui com o novo piloto da MT Racing, equipe parceira nossa aí do Show Radical e equipe também que agora é a casa do Léo Souza, além de ter o Alexandre, o Gregory Mota, lá do norte do país. Agora também com o Ferminho aqui, piloto argentino. Que você já tinha andado no brasileiro? Sim. É, muito obrigado para. Team MT Racing por la mi invitación, así que listo para corrida. É, você já tinha andado alguma vez no Campeonato Brasileiro ou essa é a primeira vez? Não, primeira vez. Primeira vez? Sim. E o que você achou? É, eu gostei muito da pista, muito grande, muitas zanjas, muitos buracos, eu senti muito cômodo. E nível de velocidade, muito mais forte do que na Argentina? É, não mais, mas mais pilotos rápidos. Sim. É, o número maior de cara andando rápido, sim, né? Lá sim, é, sim. Você tem menos rápido. Sim. Então bora, né? Boa sorte na prova aí. Parabéns por ter vindo. Obrigado. Pô, vamos fazer o press day, pô. Vamos, só um minutinho. Tô tirando uma foto aqui do piloto argentino. Você tá ligado que ele é argentino, né? Ele veio pra pegar o fumo nos gaúchos. Só disse pra desce, fumar menos meu nariz. Show, valeu, mano. Ele é argentino. Ele veio pra pregar o fumo nos gaúchos. Ah. Ele falou assim, ó, quero pegar cara... Cariri! Kiriri, oh, meus cariri! Não, não é nóis. Falou assim, não ó, é nóis. Pregar e fuma e kiriri. Oh, bom dia! Bom dia, tudo bom? Bom dia, pô, parabéns. Você já apareceu no Chris Day? Foi massa, nega. Hã? Já apareceu no Chris Day? Não. Nem sabe o que é isso. Ah, faz. Eu tô seguindo lá, tudo bem. Começamos esse ano com o Piá, né? Ah, começou esse ano. Claro. É, tá, seguindo, tá seguindo o CCHDS Productions? Todos. Aí, você já saiu no Chris Day alguma vez? Não, não tive essa oportunidade ainda. Você já assiste o Chris Day? Você sabe o que é isso? Estamos sempre dentro. Não é, lá. Não é nenhuma marca de sapato, tá? Não, a gente tá sabendo o que é. Você sabe o que é? É o off-road mais louco da face da terra. Faz propaganda no teu canal, já aproveita, você falou pra nós. Não, mas segue lá, DNA Off-Road, tamo junto. E, ó, fala o YouTube, fala o Thiagão aí, nosso brother. Fala o WhatsApp. Instagram, DNA Off-Road, segue nós todos lá, nosso amigo aí, mais lindo de todos esse aí, da América do Sul. Esse é o piloto aí, L3 Mover lá. Ó, L3 Mover, fala assim, no vídeo só, chupa DS. Chupa DS. Você é pro DS, cara. A DS americanizada agora. L3, porra. L3, porra. Não é que é bravo, parabéns. Já. Você vai Thiago. Dar piloto bom. Cara, mandaram te entrevistar? Por quê? Por que você não deu autorização de colocar a tua foto lá no cartaz? Cara, você não se mistura com os outros caras? Não queria misturar com os caras, deu muita confusão. Muito homem junto. A galera ficou xingando lá, mandando comentário. Cadê o Paulo? Só que ninguém sabe o que acontece por trás. Eu mandei mensagem pra ele, pedi se podia usar a imagem dele. Ele falou, cara, eu não apareço em mídia da América Latina, só apareço em mídia europeia. E não deu autorização. Por exemplo, eu pedi pro Campano, o Campano falou na hora. Falou, mano, pode. Pode, tá de boa. Coloque a foto lá e todos os caras deu. Mas o Paulo não... Vocês sabem que eu sou metido, né? Muito pra caralho. Então a galera aí que ficou lá, ó, mandando mensagem, xingando que não botou o Paulo, não é culpa nossa. É culpa, o cara não quis, eu tenho que respeitar o cara. Tem que respeitar, não tem jeito. E o cara é grande ainda, é forte, né? O cara é grande. É, não dá, tava não com dá medo. Pra encarar o cara. Tava com medo. É, galera. Aí eu cheguei aqui, ele pegou e falou assim, agora você vai ter que me engolir, que final do ano eu vou ser campeão, vou passar o carro em cima do Fábio, do Campano, de todo mundo. Você vai ter que fazer uma arte só minha lá, botar lá, ó, número 1. Falou desse jeito. Não, mas eu entendi o cara. O cara tava fazendo, eu fiz um da MX1, né, queria fazer um da Suquentinha. Só que não chegou fazendo, já não fez o meu. Não é verdade? Será? Não sei. Acho que sim, né?
É, galera, não tem problema não, cara. Eu não esquento a cabeça com isso, não. Você não é muita mídia, né? Você é muito rolê, né? É, não tem. Fala assim, não é, o negócio não é mídia, mas o negócio é rolê. Não tem problema, não tem problema, cara. É de boa, é de boa. Sou parceiro, mano. Estão lá os outros caras, são meus parceiros também, meus adversários, então tá bom. O pau é tora, vamos torar o pau lá dentro e já era. Só isso? Só isso. O resto tá bom. No modão, certeza que tá ouvindo um modão. Deixa eu ver. Baby, baba, baba, baby, baby, baba, baba, baby, baby. Caralho, você gosta de Kelly aqui. Coloca no microfone aqui, ó. Olha lá, baby, baba, baba, baby, baby. Caralho, Kelly Kizona, velho, moendo. E bicho é... Bicho é... Hoje voltou normal, parece que tá quieto. É, tá mudo. Agora foi boa. Meu seu irmão. É, o Fausto não tava recebendo nada. Cadê o capacete parece, novo? Parece que tá mais bombadão, tá fortão, ó. Que isso, hein? Ó, voltou essa aplicação? Tá tomando de novo? Cadê o capacete a novo? Turma, a turma fica falando que o Brasolim é o próximo Fábio, né? Que tá ficando bombadinho, tá ficando torado, tá andando junto com o Fábio. Já já começa as injeções, filho. Tá na viadagem com o Fábio? Ele já te apresentou as injeções? Só bomba? A bombinha! Chegar na reunião aí, ó. E aí, você acha que tá muito liso? Ah, só um pouquinho de barra, nem choveu. Não vai acontecer, não vai mudar nada, não. Nem choveu. Só pega, né? Chega a tá liso, não. Tanto barro que dá até aderência. Mas tá mandando agora lá, o negócio tá crazy, viu? Tá bom. Bora, né? Bora acelerar. Começar a brincadeira, né? É isso aí. Vamos aí tudo certo aí no time JP? Graças certo. A Deus. Bom tudo demais. Pronto? Ontem os resultados, como esperado, tudo certinho. O Wellington Bu andou demais também. Muito bom. Só agradecer, não tem nem o que falar. Pô, pra moer. É nóis. Bora sorte, pra cima. Valeu. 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 Aí, galera, mais um Brazuca forte aí representando o verde e amarelo. Bora. Bora. Valeu. Valeu, espera liberada. Vai lá, vai lá. Ah, pois é, você viu, rapaz? Dei sorte, velho. Cortei um pedaço da pista lá, deu certo. Top pra caralho. Ah, então, depois você bate mais, né? Bate, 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 bate. Valeu, bom dia aí, gente. Vai lá, vai lá, vai lá. Não, vai, mano, de sério aí, moço. Foi sério, velho. Quer tirar açúcar? Quer tirar açúcar? Peraí. Peraí que eu vou. Esses caras são moleque, né, velho? Caraca. Lindo! Fofo! Eu amo esse cara, velho. Ó, Tico, vamos pegar o Tico. Ó, Tico. Cara, a pista tá... A pista tá o quê? A pista tá o quê? Continua? Pô, reunião, não, não, não. Confidencial. Não, vai sair só na sexta. Bom, então tá, só pra vocês continuarem a reunião aí. Turma, tá desmandando. Por que você afinou da 3? Pô, tô... Eu só tô falando do jeito que a turma mandou a mensagem. Eu tô sendo julgado. Tá sendo julgado? Muita mensagem, você afinou, o Frank não te fraco. Deu uma vaga na equipe, não? O Frank é mal, depois que o Frank subiu de carga aí, o na bicho... Na verdade é assim, né? Futuro, espero o Thales. Ó, deixa eu receber. Ó o Frederico Spagnol aqui, mas... Quanto tempo que a gente já tá fala? No estilo, né? Você... Ah, você... Ah, ele tá no... Agora não, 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 não. É normal. Nossa, coloquei a camisa do campo. Ah, agora! Agora que ele viu que tá com o uniforme errado, olha lá. Oh. Agora que ele viu. Você dá o tom. Vai, vai, acelera logo pra gente aí. Chega aí, chega aí. É nóis. Ô, peraí, George. I'm fine, you? Hi, I'm good. Você fala inglês não, só isso. I don't speak Portuguese, sorry guys. Então você pode aí, que eu tô... E aí, o que você achou de dar de volta? Ah, você quebrou sua promessa, hein? Você prometeu que nunca mais ia voltar, não aguentou, né? Não. Videogame só não satisfez, né? Mas eu tô voltando aqui por diversão agora, não é mais uma obrigação. Até a etapa que vem. Não. Até a etapa que vem é por diversão. Não, até baixar o gate ali, né? Que depois. Até a etapa que vem é por diversão. Tá tranquilo, eu vim aqui pra me divertir, pra brincar mesmo, nada de resultado. Aí na hora que bater o primeiro top 5, pai, vamos trocar a moto, vamos botar as peças, vamos vir pra cima com o pau. É desse jeito. E o pai, o que acha, pai? É, cara, se ele tá feliz, eu tô junto. É o que importa. Qualquer. Se ele falar que é pra ir pra arrebentar de novo, a gente vai de novo. Se é pra brincar, vamos brincar. Quem manda é ele. É, depois dessa, irmão. É pra ir pra arrebentar. Vai arrebentar, tem que fazer o quê, né? É nóis. Valeu. Voltei. Vai.
responder a pergunta? Vamos responder a pergunta? Vai dar uma explicativa pro público? Não, depois da minha estreia no campeonato estadual, eu gostei, fiquei contente, mas eu já tinha feito compromisso de cuidar dos pilotos da MX2 aqui da Honda, então nesse começo eu não vou, mas quem sabe mais pro meio do ano eu apareço. Oh. É uma bela desculpa. Já manda um recado, gostou. Já manda um recado pro cara, vai se preparando. Não, tem que treinar antes. E no MX3, é MX1 2010. MX1 2010. Já manda um recado pros caras, já fala, ó, tá chegando. É, MX1 2010, tô na área. Vai tá um mesinho de treino, tô vou aparecer. Aproveita e faz um merchan pra Rodinick. Ó, Carol, tô usando, hein, ó. Pix. Você entrevista ele aqui agora, ao vivo. Entrevista o cara, mano. Você é repórter, não é, porra? Galera, estamos aqui com Marcos, Base 41, agora anunciante site Show Radical. Ei, Marcos, como é que tá o evento? Tá vendendo bem? Como é que tá aí? O evento tá legal, cara, tá vendendo bem, a gente tá bem, bem contente. Fala que tá vendendo pouco, a galera passa lá. Fala, o evento tá ruim, galera, precisa dar uma força, passa lá. Não, mas tá bom, mas vamos dar uma força. Como a galera, esse vídeo vai sair durante a semana, você vai estar em Birubá com a loja. Vou estar lá. Então assim, ó, se você não gastou tudo que você trouxe aqui, Fagundes, guarda pra passar na Meu cartão estourou, peguei uma HRN lá, velho, estourou, já era. Gasta com nós lá, cara. Eu peguei a bermuda da Fox, falando nisso, tem que ir lá pagar. Pô, mas é baratinho, é o melhor preço do Brasil, pode chegar lá, Base 41. Melhor preço e melhor atendimento. E base41.com.br e arroba base41race. Isso aí, no Instagram arroba base41race. Três lojas no Brasil. Três lojas no Brasil. Aqui do Rio Grande do Sul, da casa, e agora parceiro nosso aí, parceiro da L3 Move também. Tamo junto. Só Bora. Falta eu ter um boné desse aqui agora. Trocamos, ó. Já era. Aí, fechou. Leva isso daí. Fica com. Pode levar. Sério? Eu tô aqui na motoca do irmão. O irmão tá aqui, ó. Pneuzão Golden Tire aqui da Husky dele. Força, irmão. Força. Venezuela, irmão. Venezuela, irmão. Irmão. Você já assiste Crazy Day? Do Show Radical? Não sabe nem o que é, né? Sei. É uma marca de shampoo que a gente tá lançando. Chama Crazy Day. Depois você olha lá. É porque daí todo dia que você passa shampoo, você passa o shampoo do Crazy Day e você fica o cabelo mais limpo do mundo. Não, meu cabelo é bom. É bom? O Raul usa Formol. Formol? É. O meu é bom mesmo, hein? Da onde você veio? Fala da tua região. Sou de Maceió, Alagoas. O Nordeste é a região mais pica do Brasil no motocross, pode falar aí. Pica não, lá é gostoso demais de andar de motocross. E as mulheres lá é melhor do que as daqui, viu? Né, à toa que quando os gringos vão pra lá, só pega as nordestinas. Peitão, grossona. Melhor que as do sul? É o que tem lá, é mulher boa. E piloto rim, o Amaral mesmo é ruim. Quem que é o melhor piloto do Nordeste? Se quiser uma rincha com os caras, quem que é o melhor piloto, na tua opinião? O melhor, Juninho 57. É o que passa o fumo no todo mundo lá. É, só quem não quer treinar e tá sendo o pior. Entendi. Mas se fosse pra você criar uma rincha lá no Nordeste, quem que você botava a ficha mesmo aí? Pra galera que tá assistindo assim. O Juninho, né? O Juninho, né? Amaral não vê o cheiro. Não, pode pegar sua experiência com ele. Agora logo quando ele chegou lá, ele andava um pouquinho, mas depois o peito depois ficou fraco. Depois que conheceu os nordestinos, acabou o ano. O peidinho ficou fraco com o Amaral. Então manda um abraço pra galera do Nordeste aí. Um alô à galera do Nordeste e a galera lá, tô nervoso, viu? Mas peraí que eu vou dizer uma notícia boa. O Fabinho Santos foi pra lá pra Campina Grande, beijou a menina, ela ficou quase grávida. É sério mesmo. Foi sério, a menina beijou ele, ela tá quase grávida já, pô. O Fabinho vai ser papai, o filho da mãe vai deixar um piloto bom lá. Só de um beijinho foi. Paz do Senhor, e tamo junto. Show Radical, é. Paz do Senhor, show Radical. Só manda o Crazy Day do shampoo. Não esquece de usar o shampoo Crazy Day. Que shampoo é esse? É o shampoo que nós falamos pra você não conhece o Crazy Day. Ah, negócio de viadagem, você quer. Mapa, guri! Vai, bate! Ô, Fufu, você que deu essa roupa pra ele? Eu que já dei esse guri. Vocês estão tudo vestidos de gaúcho? Estamos tudo atrás, Titi. Coloca mais pra cima, coloca mais pra cima. Mais pra cima, pode ficar. Mais pra cima. Aí, ó. Não, ergue. Chama na chica. Aí, ó. Aí, ó. Olha, pagou mole, olha. Pagou mole. Vamos aí, Titi. Bate. Acelerar aí, Titi. Acelerar, Titi. Pô, a 5 tá entrando já que você tá fazendo aqui. Sou 4 ainda, velho. Mas com esse shape? Não. Vem cá. Vem aqui, ó. Vem cá, Mael. Pode vir, vai vem lá, cá. Rapaz. Ó, puxa mesmo. Puxa os pés de galinha, dá uma olhada. 4.8, 2.9, dá uma olhada. Tá sofrido. Rodou sem filtro. É caminhão, de usina. Caminhão de usina. É muito botox aqui, a gente. Não tem nada. É botox. Isso aqui é?
Nada de botox. Ele não consegue nem piscar botox. Direito. Nem cabelo é branco. Só, é só cachaça pra inchar. Só. É só cachaça. É isso aí. Pio, como que é o pagamento? É Pix. Não, mas o pagamento eu não faço. É Zéu. O Pix Internacional chama Zéu. Não, tem que ser off o pagamento. Não pode filmar. Tá filmando? Não pode. Segredo, ó. Finge que é normal. Finge que nós pega aqui vocês distraídos. Entendeu? E aqui é não, mas eu, aqui não. O pagamento é energético. Big Power. Big Power. Conte cola. Vem comigo, parceiro. Vem comigo. Eu vou fechar patrocínio com uma Elf. Olha o tamanho do outdoor. Aqui. Tamanho do outdoor. Chama, bebê. Chama. Ali ainda. Mas você era maior. Era bom na outra época. Agora baixou o preço do patrocínio. Não, agora baixou. O banner menor? Depois eu faço a chave. Diminuiu o tamanho do outdoor, caralho. Vou mostrar pra você depois a chave do Pix. Em vez de você aumentar pra logomarca grandona, né? É isso aí. Tamo junto e menstruado. Sempre. Ó, queria criar a rincha não, mas o Mael falou assim que não perde a Nacional esse ano. Não queria criar nenhuma rincha. Falou assim pra você, velho. Primeiro é eu, o resto eles brigam pra trás. Tempo do cancelamento foi os dele, assisti todos. Ô, queria te fazer uma pergunta. Como que é estar de volta no Brasil? Que lá você trabalhava com os gringos e tudo mais. Hoje em dia você tá trabalhando com o Xande. Com o Xande, velho. É um desnível muito grande, né? Como que você sofreu com essa escala? Eu tô me adaptando de novo, na verdade. Com essa coordenação. Mas tá indo, tá bom. Trazendo um pouco de informação. Thiago, eu perguntei pra ele que ele tava lá no AMA, né? Ele trabalhou com vários profissionais. Aí agora ele tá trabalhando com o Xande. I don't speak Portuguese. Yeah. I don't understand Portuguese. No, I don't. Where are you from? I'm from Brazil. I'm from Brazil. Yeah, you. You do Brazil também? No. I am do Brasil. You do Brasil também? Sim. You do Brasil e you do Brasil também? Português também? Português, cara. Oh, velho, que massa. O mais da hora é os caras que voltam, tipo, ficar 6 meses nos Estados Unidos e voltam tentando falar inglês, né? Já fico, yes, so good. Yeah, me too. Não, eu fui na tua cidade lá. Eu fui na barraquinha comprar um relógio da feira, lá em no Jornal. No mall lá? É, aí cheguei, tô lá. Ah, I need one. Aí o cara começou a puxar lá, beleza. Aí chegou o maluco do Brasil do meu lado. Eu falei, velho, curti isso aqui pra caralho, tô tentando comprar aqui pro cara aqui. Aí o cara, qual que você quer? Qual das cores? O cara era brasileiro. Não, o que mais tem lá é brasileiro, velho. É só os chicanos louco. Can I have 2 colors, black and red? Ah, ok. O que menos você fala em Orlando é português, velho. Orlando é a melhor cidade do Brasil. Pô, o cara gosta de mim porque da origem que a gente aprende a desmontar moto rápido. Só digo isso. Você entendeu, né? O cara já trabalhou. E outra, o estágio, o cara luva, foi no corte. Sem luva, pega no escape quente. E não queima a mão. E não queima a mão. 2 minutos já desmontou inteira, tá mandando pra general. Da onde eu vim, os caras fritam pastel com a mão. Não usa talher, nada. Pau pega, filho. Tá aí, só no contato aí. Ô, filma aqui a logo que mais tá pagando aqui. Pô, falar nisso, tá atrasado meu salário, viu? Tá atrasado meu salário, ó, e é em dólar. Até agora não viu nenhuma notícia, cadê? Não colocou lá, o Caio Lopes fez o 13º melhor tempo, muito rápido, não teve nada. Ela lá, foi do nada. Lama, foi do brasileiro que você tá falando. Do brasileiro. Caio acaba de chegar da gringa e já mete o 13º. 13º tempo, foi quase... Olha que orgulho, nossa senhora, foi lindo de ver. Ele tá com o mesmo passo de dente que o Hélio Garcia lá. Ah, lá. Você viu, o Elton ficou com inveja, nos dentes e botou igual. Foi lá e botou no meu lugar. Eu quero lugar, saber que passa de dente, que é essa? É só da cáustica que tá usando? Cara, eu tô usando, é uma graxa da moto com íons. Que ela brune. Então você escova o dente com ela, tirou... Bruni. Fica com a entrevista dele foi 9 minutos. Tá zoando. Eu vi que você tá usando Golden Tire, o que você achou? Mano, curti, velho. Já botei um pneu zero pro barro. Eu nunca tinha usado, mas, cara, animal o pneu. Ele é o quê? 110? Esse é 110. E eu tô andando com 150 por 110. Tipo, porque o que muda? É melhor pra dar whip? Aham. Tipo, limpa um pouco mais na traseira, sabe? Sim. Por ser mais fininha, ela flui mais. Vem de lado. Quando põe o Golden Tire, né? Quase dá whip sem ser sozinho. Na verdade, esse pneu vem treinado da Europa. Ele tem um microchip que ele ajuda a fazer o whip. Então? Ó! É! Força, Venezuela! Força! Força! Força, mano! Nice. Vamos ali, dá a volta. Vamos embora, porque eu tô muito apertado no xixi. Tchau. Tchau. Até a próxima, vejo nos próximos bye, episódios. Guys. Bye, bye. Thank you for so much. Interview for me. Thank you. Pega, Renê.
Ô, oh, parabéns lá. Ô, oh, valeu, mano. É nóis. Olha, o Caio fez 13º, o Machetal já tá metendo parabéns. Você viu, né? Top, né? Não, mas nos Estados Unidos, pô. Não, mas já cheguei aqui mesmo no 13º tempo no Clássico. Ô, velho, já tá. Ô, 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 ô. Ô, ele tá perto do top 10, velho. Ai, caralho. Oh, chegar nos Estados Unidos, já andar perto do top 10. Não, é do Brasil, velho. É outra história, não. Não tem como. Ei, não, Machito ganhou tudo na Venezuela, ganhou tudo na Argentina, chegou aqui e fez 10, 14, é? Vocês dois estão tá muito perto. Você é louco, né? O quê? Falta pouco pra ele estar no top 10 no Brasil? Ajudou a obra temporal. É, pra caralho. Vou falar, é muito massa, né, velho, ver essa evolução, porque falta muito pouco, velho. Falta muito pouco, velho. É, entrar top 10 no Brasileiro de Motocross MX1, cara, é tipo... É. Não, agora, vida, né? Agora... Não, agora virou coisa de homem, né? É, não. Caralho. É, mas não. Agora falando sério, tipo, o nível tá... Não, esse ano tá mais forte. Sim, bem mais forte, acho que em todas as categorias, não só a MX1. Eu vi, tô vendo as moleques, os meus alunos, a molecada toda aqui. Você deve saber também por causa da equipe HQT Husky Varna ali. É outro nível, velho, esse ano. Do ano passado pra eles, todo mundo, a molecada evoluiu muito, velho. A MX3 agora tem os... Você tem noção, até o ADS evoluiu, velho. É? Você viu? Um até os vídeos melhorou. Um pouquinho. Evoluiu o preço, né? Dobrou. É, o preço. Ontem eu peguei um IP do Machito, fi. Caralho, oh. Chegou no hotel de noite, tava editando, aí virou pra mim e falou assim: caralho, a Argentina desencraudiou o Mochitão. Não, mas você viu? É, pelo menos ano passado não tinha. Ah, é isso, o importante é fazer um Reels da hora. Mochitão, o segredo é mídia e whip. Só. Não tem mais isso. O negócio é vender o peixe no Instagram. E aí, ó, é whip, é mídia, whip e 14º. Não. É só se divertir. Ó, o whip não cansa. Você faz uma voltinha, outra você vai devagar, faz novo. E outra, você faz uma vez por volta, né? Não precisa toda a curva pra ficar acelerando lá. Então, tá valendo. É isso aí, galera. Mais um Crazy Day. A gente andou bastante aqui no... Mostra a lama. Aí, ó. No meio da lama aí, da chuva, a gente andou bastante aqui nos boxes, é difícil encontrar todo mundo na única hora que a gente tem pra gravar o Crazy Day. O ADS aí tá com muito vídeo pra fazer, nós também tem que fazer muita matéria, foto, tudo. Então é bem corrido tentar encaixar e a gente tentou mostrar o máximo aí. Birubá tem mais. Se liga. E Birubá tem mais Crazy Day. Quem ficou, a gente não conseguiu encontrar, nós vamos sempre no domingo de manhã, galera. Crazy Day, é nóis. Valeu, rapaziada, tamo junto.